Direto da redação. Eu estou agora aqui chegando à cidade de Campos para mostrar aqui uma situação que é, no mínimo, também assustadora. 10 produtores rurais assentados pela Prefeitura de Campos em uma ilha, são ex-trabalhadores da usina Santa Cruz. Essas pessoas, elas estão recebendo agora uma notificação da Prefeitura, porque foi a Prefeitura que foi notificada, não foram os produtores que foram notificados pela Justiça, dando um prazo de 30 dias para que desocupem a ilha. Só que essas pessoas, elas criam família com base no sustento que extrai dessa ilha, porque são produtores, pequenos produtores rurais, uma produção orgânica de produtos. Eles não têm para onde ir e eles não têm do que sobreviver, porque ali é uma agricultura de subsistência. Não é invasão, é um assentamento. Essas pessoas foram assentadas pela prefeitura há 30 anos nessa ilha. São 10 famílias. Vamos mostrar aqui, porque tem a narrativa aí do produtor rural, um dos produtores. Está no ponto aí o vídeo? Por favor. Bom dia aí, meu grupo. Cobras Antiga aí, Defensoria Pública. Pessoal, como que um processo com a prefeitura, 2003, em 93, lá atrás, lá, em 2012 eu fui indenizado pela torre LLX de Henrique Batista. Mostra ali, corre. Mostra a torre lá. Aquela torre lá, ó, fui indenizado. Entendeu? Em 2012, mas em 2010 eles entraram com a gente. Tá aqui o documento aqui, ó. Tá vendo, ó? Tudo certinho, estendido, ó. Pelo monte de órgãos do Rio de Janeiro, São João da Barra. Muita coisa, ó. Muita coisa, ó. Isso aqui não é invasão, não, ó. É pra entender que muita gente pensa que é invasão, mas não é invasão, rapaziada, ó. Tá vendo, ó? Eu sou agricultor, entendeu? Eu adquiro isso aqui há 31 anos atrás. Eu vivo aqui, eu moro aqui, grava lá onde nós moramos lá. Ali mora minha filha, a casinha dela ali, ó. Tá vendo, ó? O marido é desempregado. E esse cara tira nós aí, como foi que vai tirar. E aí, ó, mostra o bananal todinho pra vocês verem. Tudo frutificando aí, ó, tá vendo, ó? Tudo produzindo. Entendeu? Aí, quem pode entender isso daqui, ó, entender isso aqui, ó, fala pra mim aí se eu tô errado em alguma coisa. Aqui, ó. Ó. Eu tenho várias folhas, ó. Ó. Da LL cheio de Henrique Batista, ó. Eu fui indenizado em 2012. Aqui, ó. É um desabafo, mas isso daí, ó. E pode até tirar a gente daqui na covardia, tá vendo? Na covardia aqui, ó. O que que ele tá exibindo aí? Ele tá mostrando os documentos que ele foi assentado pela prefeitura nessa área aí. Ele está mostrando que ele tem posse, a prefeitura deu posse a ele da ilha ali com documentos, eu acho que de outros órgãos. Ele recentemente foi indenizado até por Ike Batista, que botou uma torre lá da LLX, aí pagou a ele porque reconheceu toda a documentação dele como assentado. E eu não sei quem pediu para retirar essa família de lá, e eu não sei como a prefeitura não apresentou uma contestação. Porque a prefeitura, ao contrário de chegar lá e apresentar a justiça, não, eles estão assentados, a prefeitura assentou, é uma agricultura de subsistência. Foi lá, foi na verdade uma intermediária, foi lá e levou o documento da justiça para notificar eles. Quer dizer, o órgão do governo que levou isso aí, que eu acho que foi a Secretaria de Agricultura, foi apenas um oficial de justiça. Não se comportou como órgão de prefeitura. Porque, onde está a assistência social da prefeitura? Onde está a Secretaria de Agricultura da prefeitura para interagir, mostrar ao judiciário, ó, estão fazendo um equívoco aqui, são pequenos produtores, sobrevivem daquela produção ali. Nós assentamos ali, foi a prefeitura que assentou eles há 30 anos ali. Então tudo bem, eu tiro essas pessoas de lá, vou levar para onde? Vou dar de comer aonde? Eles sobrevivem do que eles vendem lá. Tem várias bananas ali, você viu, frutas plantadas ali. E é uma produção orgânica. E ele está mostrando ali que é o seguinte, a invasão, a área de invasão é outra ilha que está criando gado do outro lado, que provavelmente não está sendo incomodada. Quem está sendo incomodada é quem planta. Então quem foi que pediu, que foi pedir a justiça para tirar essas pessoas de lá? Eu estou ao vivo agora aqui, que eu estou com uma produtora lá. Ela está aí já? Deixa eu falar com ela aqui. Deixa eu só cumprimentá-la aqui, que ela está ao vivo, ela nesse momento já está ali, assim, ela está na ilha, Daliene do Rosário. Daliene, bom dia. Bom dia, Roberto.
Ô, Daliane, deixa eu entender uma coisa aqui para que as pessoas entendam o que está acontecendo exatamente. Há 30 anos vocês foram assentados aí na ilha pela Prefeitura de Campos. Está correta essa afirmação? Nós fomos assentados lá em 2009. Quer dizer, nós estamos lá... Eu, por exemplo, estou lá há 24 anos. Lá era criação de gado. No governo Garotinho, ele retirou, porque estava danificando o ambiente, ele retirou o gado e empossou nós, agricultores. Entendeu? Mas tem gente lá, antes do documento, com 30 anos. Eu estou há 24. Mas a gente tem o documento da declaração, entendeu? Que Garotinho deu para a gente fazer a pequena, fazer a agricultura lá. A única coisa que na época foi pedido foi para a gente deixar uma mata na ilha para não ser mexido. Eu tenho essa mata, entendeu? E a gente planta na beirada do rio plantas que segurem o barranco. Nós não invadimos. Esse documento foi dado pela prefeitura em 2009 para a gente. Entendeu? Entendi. Mas nós já estávamos lá. Perfeito. Então, quem assentou o Garotinho na época em 2009, ele era secretário de governo. Acho que a prefeita era a esposa dele, a Rosinha Garotinho, não era isso? No caso, quando a senhora foi assentada. Não, eu acho que ele era o prefeito. Então não foi 2009, então foi 1900, nós estamos falando aqui, Garotinho foi prefeito em 1988, depois 1996, eu acho. Tem aí uma... Eu só sei dizer a você que no documento, entendeu? Foi Garotinho que fez isso pela gente. Ele era prefeito. Então foi antes então de 2009, foi muito antes. Exato. Porque então... meu documento não está aqui. Perfeito. Infelizmente, esqueci meu documento na defensoria e ficou com um colega. Eu estou aqui com a notificação, com tudo direitinho. Agora, quem foi que pediu? Mas o meu documento... Quem foi que pediu para tirar vocês aí da ilha? Olha, quando nós entramos, que nós não ficamos parados, Roberto. Nós fomos na defensoria pública e lá está dizendo que quem entrou com a ação... Foi o IBAMA, junto com o Ministério Público. Ah, o IBAMA. Tá? O IBAMA junto com o Ministério Público. Isso vem rolando desde 93. Passou municipal, depois foi estadual e depois foi federal. Na federal bateram o martelo para a gente sair. Só que na nossa notificação não tem o nome do juiz que notificou. Entendeu? Na nossa notificação... É só do órgão da prefeitura. A prefeitura que diz aqui. Só a prefeitura que diz, exato. Não tem a notificação da justiça. Eles dão o número do processo. Mas eu gostaria de saber qual foi a fundamentação. O que se alega, por exemplo, para pedir a retirada de vocês da ilha? Porque pelo que eu estou vendo aqui, as imagens que eu tenho... Ali só tem produção orgânica, produção de frutas, produção só. Não tem criação de gado, não tem nada que polua, não tem nada que provoque destruição, muito pelo contrário, preserva o meio ambiente ali. Então eu quero saber qual é a fundamentação, por que estão pedindo a retirada de vocês da ilha? Dizendo eles que querem tirar a gente de lá para reflorestar as ilhas. Mas para lá, a nossa ilha é reflorestada. E por que que eles não reflorestam a que estão abandonadas? Tem várias ilhas abandonadas lá. Esse processo vem desde 93, por que que eles já não vieram reflorestando as ilhas abandonadas? Só está pegando em cima da gente, na Ilha Mombaça. Agora me surpreende aqui, entendeu? É o seguinte, é saber que o IBAMA persegue... Eu gostaria que o IBAMA perseguisse as cerâmicas de Campos, ou melhor, que vigiasse as cerâmicas de Campos, vigiasse outras aberrações que estão acontecendo aqui em Porto do Açu, da mesma forma que vigia e que promove essa persecução contra pequenos produtores.
que promove que faz plantação orgânica em uma ilha. Isso é um papelão do Ibama, do seu órgão estadual. Vamos saber que o Ibama é um dos proponentes disso. Para a gente cobrar mais do Ibama em relação a outras coisas que o Ibama está fazendo vista grossa aqui na região, flagrantemente. Flagrantemente. Não te interrompendo. Não te interrompendo. Sim. Eles vigiam a gente que planta, né? Que é tudo orgânico lá. A gente não usa veneno. Só que os areais, tá? As bombas de areia estão assoreando as ilhas todinha. Por que que eles não estão vendo isso? Tira a areia debaixo das ilhas e está desbarrancando. Nós estamos plantando para segurar o que o areal está fazendo. Está danificando. Ninguém olha isso, mas eles dão dinheiro, né? Nós, pequenos agricultores, a gente não dá dinheiro para eles. Que absurdo. É difícil. Que absurdo. É isso aí, pode ir lá, eu chamo qualquer um, qualquer reportagem com câmera, com qualquer um, para ir lá e ver o dano que os areais estão fazendo. E levo lá na nossa ilha, lá onde a gente está assentado, para vocês verem que coisa linda. Eu tenho vários tipos de laranja, eu tenho limão, eu tenho jaca, eu tenho jabuticaba, eu planto milho, eu planto aipim. Eu já colhi sacas de feijão lá em cima. Eu tenho criação de galinha. É tudo orgânico, gente. A gente não usa veneno para nada. Agora, então, a nossa revolta é essa. Onde nós vamos botar nossos bichos? E a nossa plantação? E o nosso sustento onde fica? E ali são, e todos sobrevivem da produção orgânica dali, né? Aquela produção ali que é vendida, todos, né? Todos, todos. A gente lá tem coco, aipim, milho, frutas, diversas frutas. É banana, é jabuticaba, é jaca, é laranja, é limão, é manga. Lá a gente colhe caixas de manga. Quando a gente não consegue vender, a gente dá. Entendeu? A gente dá para os outros. Então, a gente não fica só aquela coisa ali, só para a gente. É, eu estou vendo aqui agora na tela, aqui, por exemplo, tem uma plantação bonita ali de banana, né? Ali à beira não tem nada. São mais de 5 mil pés de banana. Ah, isso não tem a menor, isso não tem o menor cabimento. Aí vai tirar as bananas, vai tirar o sustento das pessoas, aí ele vai plantar. Vai plantar na ilha. Como se o Ibama estivesse preocupado com isso. O Ibama estivesse preocupado com isso ao longo de décadas aqui. Essa região aqui. Eles falaram que vai tombar nossos barracos. Mas momento nenhum falaram que arrancar a nossa produção. A nossa plantação. E a nossa plantação vai ficar para quem? Quem vai colher a nossa plantação? Vai tombar nossos barracos. Tá aqui, ó. Ó. O prazo para desocupação e a demolição é de 30 dias. Contamos a partir da data de recebimento. Que determina desocupação e demolição das construções, ainda botaram irregulares na área objeto de proteção de todo o complexo da Ilha Mombaça. E aí? Que irregular, vai tombar só nossos barracos, né? Que louco. E nossos filhos vão pra onde? Nossos netos vão pra onde? Vai ser mais um morador de rua? Olha só, aí tá o documento aqui, que é um documento, ó, da Terceira Vara Federal de Campos, cumprimento da sentença, diz o número aí da sentença. Ó, e é um documento da Prefeitura de Campos, é a Prefeitura de Campos informando. Por que a prefeitura não foi lá informar que as famílias aí são assentadas, que quem assentou foi a própria prefeitura? Então quem está aí não foi notificado pela justiça, foi notificado pela prefeitura. É a prefeitura que vai derrubar? É a prefeitura que vai fazer isso? É isso aí. Usina Norte? E deram 30 dias. Quer dizer, agora a gente já não tem mais 30 dias, né? Nós temos 25, 24 dias. Fala ali, Usina Norte, Areal Robaina, explora areia. Esse referido imóvel desde 1999, é isso? Areal? Tem muito tempo.
Tem muito tempo. Só que eles têm documento que eles possam fazer, que eles podem fazer isso. O areal. Isso ninguém vê. É, o areal. Areal, então tem documentação que pode explorar aí. O areal pode explorar. O areal aí, pode danificar, pode explorar. A família pode. Não pode sobreviver. Não pode plantar. Não. Ai, meu Deus do céu. O areal pode tirar areia para vender, mas os produtores não podem plantar para comer. Essa é a verdade. Ai, meu Deus do céu. Seria cômico se não fosse trágico. É, olha, isso dona... aí. Olha, eu sou hipertensa. Eu tenho pressão arterial alta e tenho pressão intracraniana alta. Eu estou com a minha pressão intracraniana. Desde o dia da notificação, eu estou com uma dor de cabeça que não passa. Entendeu? É muito triste. É muito triste. É desumano. Não é nem covardia. É desumano o que estão fazendo com a gente. Eu tenho palmeira lá, que eu plantei. Eu tenho árvores lá, de mais de 20 anos. Entendeu? Se chegar lá, quem for lá ver, gente, eu estou falando mesmo de coração. Não acredita no que nós temos lá. Nós vamos acompanhar. Nós temos coisa lá que fazendeiro não tem. E é com o nosso suor, de sol a sol, chuva a chuva, que nós plantamos. Não foi ajuda de prefeitura, não foi ajuda de Ibama, não foi ajuda de ninguém. Nós, pequenos produtores, é que compramos com nosso sacrifício, plantamos e colhemos. Não dependemos de ninguém. Ninguém nunca foi lá para dizer assim, vocês estão precisando de uma semente? Vocês estão precisando de uma muda? Nunca. 24 anos que eu estou lá em cima. Perfeito. Dona Daniele, Daliene, perdão. Eu vou encerrando o programa aqui, quero agradecer a senhora aqui, nós vamos continuar acompanhando isso, eu vou instar a senhora, a gente vai manter contato aqui, a gente vai acompanhar isso de perto, vamos buscar saber informações disso, até para saber, peço que nos mantenha informado também sobre a Defensoria Pública que está fazendo, tá bom? Sim, a Defensoria vai notificar a gente para uma reunião. Então, é perfeito. O único órgão que está do nosso lado. Perfeito. Mas muito obrigado, tenha um bom dia aí. A gente vai continuar acompanhando, bom tá bom? Bom dia e obrigada. Muito obrigado.